Olá pessoal, eu sou o Leo da InfoVídeo e nesse vídeo eu vou te mostrar três opções de adaptador Wi-Fi. Então eu tenho esse adaptador aqui que é bem baratinho, na embalagem aqui informa que ele atinge até 1200 megabits. Depois eu tenho esse modelo aqui da TP-Link, é o WN725N. Eu estou sem embalagem dele aqui porque esse aqui é meu, já tenho ele há bastante tempo. E na embalagem diz que é 150 megabits. E uma terceira opção, também da TP-Link, é o WN823N. Na embalagem aqui diz que ele atinge até 300 megabits. Esse aqui é o mais caro dos três. Para saber o preço deles, eu vou deixar os links todos na descrição. De cara aqui, já dá para desconfiar desses 1200 megabits, né? Mas antes de fazer a minha recomendação, vou fazer o teste dos três, para a gente ter uma ideia aqui de como eles se comportam. E o teste vai funcionar da seguinte forma. Eu vou usar todos eles na mesma porta USB. Vai ser a porta USB da frente, porque ela está mais próxima do meu roteador. Eu vou repetir o teste três vezes em cada modelo, para a gente conseguir uma média. Porque a gente já sabe que tem oscilação. Então eu faço o teste três vezes em cada um deles e a gente tira a média ali para saber qual deles foi melhor. Então, sem enrolação, vamos começar aqui com o mais barato de todos. Eu tentei fazer a instalação desse aqui, eu pluguei lá. E eu estou usando o Windows 11 aqui, ele não reconheceu. Dentro da embalagem vem um CD, mas atualmente os computadores não têm mais leitor de CD, DVD, que é o meu caso aqui também. Eu não consigo colocar esse CD aqui no meu computador para fazer a instalação. Então, levando em conta aqui a facilidade de instalação, esse aqui já foi reprovado, já dificultou muito. Enquanto os dois, a TP-Link, ele é plug and play, esse aqui tem a necessidade de colocar o CD para fazer a instalação. Se não me engano, no Windows 10 ele reconhece de forma automática. Mas de qualquer forma, esse aqui eu já descartaria ele. Apesar dele ser muito barato, já vem com informação falsa aqui na embalagem e se mostrou bem difícil aqui de fazer a instalação. Como eu não consegui fazer a instalação dele, eu não vou fazer o teste dele. Vou passar para o próximo aqui, que é o 725 da TP-Link. Então ele já está conectado ali, aquele que está piscando com a luzinha verde, na mesma porta USB que eu tentei usar aquele de antena. E vamos lá fazer o teste. Então, no nosso primeiro teste aqui, o TP-Link 725 atingiu um download de 60 megas e um upload de 69 megas. Vou anotar isso aqui. Então, agora eu vou repetir o teste pela segunda vez. Agora repetindo o teste pela terceira vez. Então agora acabei de trocar. Coloquei esse aqui, que é o WN823 da TP-Link. Ele está na mesma porta USB. É aquele maiorzinho ali que está piscando. E vamos fazer da mesma forma, rodar o teste aqui três vezes. No primeiro teste aqui, o download não teve muita diferença, mas o upload teve bastante diferença. A internet que eu estou usando aqui, ela tem 200 megas de download e 100 megas de upload. Agora vamos aqui para o segundo teste.
E agora o terceiro teste. Então esse aqui é o resultado dos testes. Aquele primeiro lá que tem antena, que é o mais barato, não tem marca, não deu para fazer instalação, então não consegui fazer o teste. O TP-Link 725, ele deu média de 63 MB de download e 72 MB de upload. E o TP-Link 823, ele deu 69 MB de download e 97 MB de upload. Eu acredito que no melhor das hipóteses, o 725 consiga atingir até 75 MB e o 823 consiga atingir até 150 MB. No upload aqui ele não passou disso, porque o meu upload aqui, o upload aqui da minha internet é de 100 MB. Eu não sei porque o download ficou tão baixo assim, pode ser algum problema aqui da minha internet, mas acredito que não seja do adaptador Wi-Fi. Para você obter o melhor da sua internet, é sempre recomendado que use cabo, mas nem sempre é possível usar o cabo. Então, se você vai precisar aí de um adaptador Wi-Fi, não recomendo que compre esse aqui de antena, apesar de ele ser muito barato. Dependendo da velocidade da sua internet, você vai poder pegar esse adaptador aqui da TP-Link, modelo 725, que ele vai te atender muito bem. Para internet aí de até 70 MB, você pode pegar ele tranquilamente. Agora, se você tiver mais do que 70 MB, aí eu recomendo que você use esse aqui. Esse aqui ele já vai atender uma internet de até 150 MB. Se você tiver mais do que 150 MB, esse aqui não vai dar aproveitamento total da sua internet. Até 150 MB, eu acredito que ele vai suprir muito bem. Em termos de qualidade, o TP-Link 725, eu já uso ele bastante tempo, já vendi muito dele. É um adaptador muito confiável, você pode comprar dele sem medo. E mesmo que você tenha uma internet acima de 70 MB, mas não está podendo gastar agora, você pode pegar ele tranquilamente. Ele vai te entregar ali entre 60 e 70 MB de internet. A intenção desse vídeo não é mostrar o desempenho total dos adaptadores, e sim mostrar se faz diferença gastar um pouco mais no adaptador. E na prática que a gente pôde perceber que realmente faz diferença. Então vale a pena pegar esse adaptador aqui. Ele não é muito caro, tem adaptadores bem mais caros que esse, mas aí vai depender do seu uso. Se você tem uma internet acima de 150 MB e quer usar todo o potencial da sua internet, você pode comprar um adaptador Wi-Fi melhor do que esse. Esses dois aqui, eles trabalham na rede 2.4 GHz, eles não trabalham em 5 GHz. Então eu vou deixar o link desses adaptadores aqui. Eu vou deixar o link desse aqui também, só para você ver o preço dele, só para você ver como ele é barato, mas não recomendo que compre. E também vou deixar o link de um adaptador melhor do que esse. Caso você precise, o link já vai estar aí na descrição. Então, se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixe seu like, se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!